Fala, meus amigos, estava vendo um vídeo agora aqui sobre o Myokusu, né? No SBT do Mato Grosso do Sul, que agora vai ser proibida a comercialização do Myokusu, mesmo com nota, né? Parece que é em Minas, Mato Grosso do Sul já é proibido. Aí eu estava vendo o coronel falar que o Myokusu é uma espécie silvestre, igual a capivara, onça-pintada, foi tocando de roda, né? E que não está nem na lista de extinção. Porém, não pode ser comercializada. Gente, é o seguinte. Já não basta todos os problemas que nós estamos passando no Brasil? Que os comerciantes estão passando no Brasil? O Myokusu, gente, é o carro-chefe de qualquer casa de iscas. Quanta gente depende disso para sobreviver? Acontece que não vão deixar de comercializar, vão dar mais problemas para vocês. Vocês vão continuar autuando gente que não tem dinheiro para pagar essas multas, que é R$ 500 por Myokusu capturado, certo? Vai dar um prejuízo enorme para as casas de iscas, certo? E eu não entendo, cara. A gente já não tem dinheiro. O ser humano, ele não tem dinheiro para caçar água em zonas áridas, mas tem dinheiro para procurar água lá em Marte, né? Então, será que existe vida inteligente na Terra? Então eu me pergunto isso sempre. Para que isso? Gente, se isso liberar, se liberar, as pessoas podem criar isso, procriar, certo? Às vezes ela pode incentivar a disseminação, que hoje está acontecendo muito isso. Vários pescadores, vários youtubers estão pegando peixe, comprando peixe, várias prefeituras, vários empresários, vários grupos de amigos estão juntando dinheiro e repovoando os rios com espécie nativa, com alevino, com peixe. O mesmo aconteceria com o Myokusu, eu tenho certeza. Todo mundo ia querer fazer isso. Não. Mas aí vem o coronel falando que não tá nem em extinção, que é silvestre, que agora não pode. Eu queria saber da onde que eles tiram, gente, inventa um grupo da polícia militar ambiental, sei lá, do Ibama. Eu não sei o que esse povo dorme pensando, velho. Eu não sei o que esse povo dorme na mente deles pensando, a hora que eles acordam e falam: amanhã nós vamos proibir o Myokusu. Ô, gente, que coisa ridícula. Que coisa ridícula. Vocês estão de brincadeira, sabe? Aí vai pescar, não tem o Myokusu, o cara da casa de isca. Vai pescar lá no Mato Grosso. Ah, vou levar uma salsicha. Passar no mercado, vou escalar a salsicha, que lá pega pacu na salsicha. A massinha. Certo? Ô, gente, por favor, nós já não temos problemas demais com o comércio em decadência, certo? A falta de dinheiro. Aí o cara vai sair para levar para pescar, não pode comprar o Myokusu. Por quê? Porque é uma espécie silvestre, nem está longe da faixa de extinção, mas muito longe. Muito longe. Eu pesquisei agora, li sobre isso um pouco e eu queria saber, queria uma resposta, mas quem que vai ter uma resposta, né? Quem que vai ser inteligente possível de um cargo tão grande que vai entrar aí e responder para mim aí no comentário? Ninguém, né? Não vai. Não vai dar esse ibope. Ah, esse moleque aí é um lixo, tá querendo ibope, né? Vamos deixar esse idiota para trás aí. Gente, se vocês liberarem o Myokusu, vai ter um monte de gente criando isso e disseminando para vender, porque é a principal isca. É a principal isca em rio, em pesqueiro, em tudo quanto é lugar que vocês forem. E onde existe a pesca, o Myokusu é a isca coringa. Se vocês liberarem, se liberar o Myokusu, um monte de gente vai criar. Vai gerar renda, vai gerar dinheiro. Vai gerar dinheiro no país? Não. Mas as pessoas fazem o quê? Os grandes? Ai não, vamos proteger o Myokusu.
Ô, gente, tem que proteger o lobo-guará que ninguém quer criar, ninguém usa o lobo-guará pra porra nenhuma. Desculpa. Ainda bem que eu recoloco no meu perfil aí que é pra não. Não é vídeo pra criança, né? Onça-pintada, ninguém quer criar. Jacaré-açu, ninguém quer criar. Cobra, sucuri também, ninguém quer criar. Agora o miyoko-su todo mundo quer criar, gente, porque vai vender, vai gerar renda, vai gerar dinheiro, vai gerar divisa, faz o dinheiro rodar no país. Não. Aí vem os coronéis, os presidentes aí das reguladoras ambientais. Por que que vocês não vêm fiscalizar a usina? Vem aqui em Guaraci, na usina Vertente, vai aqui em Onda Verde. Isso eu tô falando só as usinas da redondeza aqui. Aí você passa na perto na placa na frente da Guarani ali, área reflorestada. Ô, chique. Aí tem cana plantada até lá na beirada do turvo. Joga onde as coisas? No rio. Os dejetos. Peixe morrendo aí, Tietê, Barbosa. Isso que eu. É só a região que eu conheço aqui, certo? É só a região que eu conheço aqui. Então vocês querem preservar o quê? É porque entra isso aqui, né, meus amigos? Entra isso aqui, entra o Todd, filho. Entrou o dinheiro, acabou. Agora vocês não vendem isso? Pra que que vocês estão preocupados? Vocês não vendem isca? A família de vocês não depende de isca? Porque o Todd entra mais grosso, né? O cala-boca entra mais grosso. Você tá entendendo? Então é o seguinte: esse país realmente é um país ridículo. Ridículo. Dá vergonha. Esses dias eu tava desanimado, sabe? Aí um amigo falou para mim que eu tinha que melhorar um pouco a imagem. Vou seguir, vou trocar o celular, que é o Luiz Guilherme do Pesca Pesqueiro. A gente sempre orienta, sabe? Mas às vezes a gente dá desgosto de querer gravar as coisas, falar e fazer. Porque é uma geração de Nutella, certo? São pessoas mesquinhas que só pensam em. Ai, tem que ter. Hoje a pessoa tem que ter o corpo bonito, tem que ter dinheiro. Se não tiver dinheiro, não presta. Certo? Então, eu vou falar uma coisa para vocês. Vem multar as usinas? Multa as usinas que eu quero ver. Não multa, né? Não tem saco para isso. Fiscaliza os predador. Aí a galera, tem gente que até se desinscreveu do meu canal e mandou mensagem para mim, que eu tenho meu telefone na descrição, que se desinscreveu porque nós matamos um peixe esses dias de 65 centímetros. Se todo mundo comesse só o peixe grande. Tinha muito peixe grande, não, mas o cara vai e mata todos os pequenos. Então, gente, fiscalizam primeiro as usinas, depois vocês se preocupam com o Minhocuçu. Que ridículo, cara, que ridículo. Eu recebi essa informação agora aqui no grupo Pesca Pesqueiro, tal, do Minhocuçu. Só que aí eu procurei a informação, isso já faz uns 2 meses essa mensagem. Teve uma no SBT MS. Que é o canal no YouTube da SBT do Mato Grosso do Sul. Aí eu vi lá o coronel, não, porque não sei o que, que tal. Gente, deixa comercializar, que várias pessoas vão criar os seus próprios miyokusu. Certo? Isso vai ter um monte de gente disseminando isso, vai gerar renda, vai gerar dinheiro para o país. O que toca o país é o dinheiro, gente. Não, mas eu vou falar com você, é de estragar a cabeça, viu? Aí a pessoa vai vir para entrar no vídeo agora e falar, tá, eu achei que eu ia ver uma pescaria, que ia ver um não sei o quê, tô vendo você falar do miyoku-su aí. É uma gozação isso. É uma gozação, é uma palhaçada. Esse negócio de não poder comercializar o miyoku-su. Isso é uma idiotice de tamanho que eu não sei o que que o presidente, essas pessoas que regem aí a diretoria, os presidentes, as pessoas que são indicadas para tomar conta desses cargos, dorme e pensa na cabeça. Não é possível. Tá entendendo? As usinas pode, o cara da casa de isca não pode comercializar o miyoku-su, né? Porque os caras da usina não tomam no nariz, né? Agora o cara da casa de isca toma. Igual o Adriano da Rota da Pesca hoje aí. Andou 700 km pra arrumar os bichinhos lá, não sei o que, não sei o que. Quanto que esse cara não gastou de combustível? Até esse cara ter o retorno dessas iscas, a isca que perde, a isca que morre. Você tá entendendo? Pega 3 dias de chuva aí, os caras não vêm pescar, as iscas morrem, perde tudo. Então, sinto muito em falar para vocês, certo? Eu não sou mel e não sou açúcar para ninguém gostar de mim. Quem quiser se inscrever no canal, se inscreva. Quem não quisesse, que não gostou, se desinscreva e tchau, obrigado. Fica à vontade. Mas se você gostou, se inscreve, acompanha o canal.
É uma palhaçada esse negócio de não poder comercializar o Miyoko Su. Vocês tiram rendas de muitas famílias. O turismo que vai atrás do Miyoko Su, ele não pede fiado. O turista não pede fiado, filho. O turista chega, quanto que é? Ah, é tanta dúzia? A senhora não dá um descontinho para mim? Eu pago no dinheiro, no débito, à vista. Opa, dá um descontinho. É dinheiro. O turista, ele não pede fiado, ele não marca. Ele chega na cidade, ele não pergunta quanto que é a Coca-Cola, ele vai lá e pega um fardo. Ele não pergunta quanto que é a mortadela, ele vai lá e compra um presunto. O turista que traz dinheiro para a cidade, o pescador, ele não pede fiado. Ele compra no dinheiro. Então, tá na hora de vocês. Espero que esse vídeo chegue a algum cara inteligente aí. Certo? Mas a máfia é muito grande, né? A máfia é muito grande, não chega vídeo de ninguém. Os caras veem o vídeo e falam: ah, quem é esse idiota que tá falando aí, esse tonto aí? O que que ele é estudado? O que que ele entende de animais silvestres? O que que ele entende de ambiente? O que ele entende não sei o quê? Aí os caras começam a jogar um negócio, sabe? Então, eu queria só saber de alguém inteligente que comanda não sei o quê. Por que que não deixa? Por que que não deixa? Certo? Droga tá aí rolando e o Brasil não combate? Não combate? Aí o Miyoko Su é proibida com comercialização? Que país ridículo, viu? Tenho pena da gente que vive nessa merda aqui.